Deus, olha até ele, ai meu Deus. Ora, meu Deus. Ô, oh, meu ai. Deus do céu, bora lá, ai, minha senhora, aqui na casa. Foi, ai, meu Deus, Deus do céu. Fala, ixi, com mãe, minha bichinha, o que é que você tem? Que foi, comadre? Ô, oh, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, ó, comadre Maria, me acorde aí, minha Maria. É quebrante, eu vou... Ui. Pera aí, comadre, pera aí. Ui, comadre, fica prevenida, comadre, fica pera prevenida, aí, comadre, pera, que eu vou comadre, calma, comadre. Ui, comadre, fica prevenida. Eu vou passar o raminho aqui. Fica prevenida, comadre, eu vou passar o raminho. Oi, vou... minha filha, o que é que você tem? Fala com mãe. Oi, minha senhora dos passamentos. Acorda, acorda, minha filha, acorda. O que é que você tem, minha bichinha? Não, não, mãe. Tô gravando TikTok. Mas que diacho? Quem é esse tal de TikTok saindo do fogo agora, Jurema? É um aplicativo, mãe. Quem é esse outro que você tá andando na ré, Jurema? Meu, ah, comadre, Deus, não choque de gente, Jurema. Eu pensei que era comadre. Ui, comadre, as pernas acabou. Senta aí, comadre, senta, fica prevenida, fica prevenida, agora que eu vou derrubar. Senta aqui, comadre, senta aqui, comadre. Ui, meu Deus. Ui, meu Deus. Ui. Calma, comadre, tô dando passamento. Calma, comadre, calma. Acorda, comadre, eu tô dando passamento. Calma, comadre. Ai, a pressão alterou. Calma, comadre. A pressão alterou. Jurema, você mata. Tem que tomar um leitinho com sal. O coração tá batendo forte, comadre. Tá batendo aqui, comadre? Ué, o coração não é aí não, comadre? Aqui eu busco, comadre, é fome. Oh, meu Deus, aí, comadre, fiquei tão doida que errei o coração. Aí, comadre, Ó, Jurema, deixa eu falar uma coisa pra você, você não me dá choque, não, Jurema, você é mais perto do mato. Eu tava tirando um cochilo, minha comadre. Oh. Chegando lá, me gritando, minha comadre, quando a gente acorda assustada. Eu tava lá varrendo, o menino chegou correndo. Minha nossa senhora, ó, oh, Jurema, mais perto do mato, ó, oh, vou falar pra vocês, vai fazer o dever da escola, que depois do choque vocês me dão, eu não quero que vocês dormem minhas vistas. Vai pra comadre fazer o dever da escola. Comadre. Vai lá fazer o dever da escola, que eu quase morri de choque. Comadre, já itinerária, eu vou voltar aqui. Fudeste, daqui a pouco deve. Tá, ó, comadre, perdoa, minha comadre, que assustou a senhora, se o cara tem. Não tem problema, não, comadre. Se precisar. Tá bom, pode, tá, fala com o compadre Fudeste, que eu tô aguardando ele, que nós temos um negócio pra conversar. Bom, daqui a pouco eu chego aí. Vai, tchau, comadre. Passa bem, viu, comadre? Passa bem, comadre. Deus abençoa, pela que tem acudido eu. Tchau, comadre. Eita, minha nossa senhora. Eita, meu Deus, é um desastre cego nessa casa. Vai, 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 vai dormir teu sono. Comadre! Oi, meu compadre! Oi, comadre! Oi, viado! Mas, moça! Casa, que bagunça! Foi o que que teve aí? Meu compadre, eu não conto a senhora. Poxa! Senta aí pra nós cruzar. Ô, comadre, tava no roçado meu ali, mulher. Compadre. Eu tava roçando uns trem ali, mas... Oi, meu compadre. Vou encostar a bicha aqui. Eu tô aqui com o coração acelerado, meu compadre. Ô, meu compadre, eu acabei o almoço? Sim, diga aí. Foi tirar um cochilo, irmão. Quem é ele? Eu almocei, fui tirar um cochilinho. Aí o comadre chega gritando eu, que o Jurema tava passando mal. Quando eu chego aqui, tá Jurema paralisada com o zóio bugelado. Misericórdia. Eu tô procurando, o que é que você tem, Jurema? O que é que você tem, Jurema? Mandei chamar a mulher do compadre Fudense, do compadre Maria, pra acudir. Aí, moça, ela vira que tava gravando vídeo pra TikTok. Quem é esse? Isso que eu procurei ela, eu falei, quem é esse que você embroxou agora, Jurema? Misericórdia. Mas, meu, se a moça tá desse jeito, mano. Menina, aí eu levei um choque danado, compadre. Quase desmaiei. Na tomada? Não, eu tomei o choque assim do susto. Se não fosse a comadre Maria pra vir com o dia, eu tinha dado um troço. Agora eu tô estranhando uma coisa. Quem é que vai te fuder? Não apareceu aqui hoje, não? A comadre veio me acudir, ele tava saindo pra cá. E ela tá com os netos tudo lá. Aí diz ela que ele teve que ficar lá. Ela vim aqui acudir, agora ela vai embora pra ele poder vir, que eu falei que ela pra mandar recado pra ele vir, que nós temos que conversar sobre o negócio. Outra coisa, né? Aí eu vim falando, moço, que o compadre Fudense tá atacando daquele negócio de novo. Será, meu compadre? Eu acho que não, meu compadre. Ele tá no aconselho no relógio da perna. Eu acho que não, meu compadre. Deve ser do tempo, né? Ô, compadre, o que é isso aí? Ô, compadre, foi bom o senhor ter chegado. E eu quero mostrar ao senhor a carta que eu fiz pra pôr na raida. Que o senhor sabe que tudo que eu faço, eu converso com o senhor e com o compadre Fudense pra saber se vocês aprovam, né? É, tá certo. Aí eu fiz aqui, escrevi ele aí, assentei. Mas ele é aí que eu não enxergo, não. Aí eu botei aqui, moça, deixa na hora que o compadre chegar. Mas ele vem pra cá o hoje? Vem, que ele tem uma leiturinha melhor do que nós dois. Olha, eu não enxergo, não, direito. Eu também não, moça.
E eu também me natei lá essas leituras, não. Deus. Aqui quem escreve meu prego aí foi Jurema. A letra caiu tudo? Caiu, moço. Aí foi Jurema que fez prego aí. Tá tudo branco aqui pro velho. O velho tá enxergando. Não tá enxergando. Mas com o padre vem, moço. Ela vai chegar. É porque ele atrasa mesmo, mas ele chega. Atrasou. É. Ô, meu compadre, chegou a me dar um calafrio na sua meu Deus, daí eu tava ali, moço, limpando um roçadinho ali. Oi, só tava lá. E eu vi o mutuelo de gente tá aqui, acorda pra lá e puxa pra um canto, puxa pra outro. Digo, quem de acha isso? Aí, não, vou lá, lá em compadre pra ver. Ué, quando chega aqui tem esse ribulista de gente. Ué, eu não tô entendendo nada, ó. Pois é, então, moço. Mas cadê, compadre? Ele disse que ia passar aqui hoje. Quem? Ele vai vir, moço. Sabe como o Mário falou que ele tava saindo pra cá? Que ele ficou lá olhando os netos pela porta. Moço, que lugar bonito, hein, mano? Aqui é, compadre. Aqui é, moço. A sua fazenda é bonita demais, viu? Eu gosto muito de planta, moço. A planta dá vida pra gente, né, compadre? Eita. A natureza é bonita demais. É, lá na minha fazendinha, compadre, eu converso com as plantas. Todas elas têm um nome. Olha que coisa bonita, né? De manhã, moço, olha, não tem coisa melhor pra cabeça do que isso aí. Essa conversa olha, com uma conversa com outra. O senhor acha que essa carta minha vai dar um efeito? Vai. Será, compadre? A senhora vai arrumar uma coisa bem boa, bem grande. Ô, compadre. Xoxina, mas Jurema tava falando prego. Que eu tenho que dar uma ajeitada. Não. Assim na cara. Não, só se tirar a cabeça e botar outra. Aí, compadre, só mata eu, compadre. Não, pra ficar bonito, só se tirar essa aí e botar outra. Só leva malão, mas eu tô falando que a senhora perguntou. Sim, meu compadre. Aí tem conceito, não. Quem quiser, a senhora vai ser assim. Ué, compadre, mãe fala que todo sapato tem sapato. Não. E toda panela tem tampa, compadre. Às vezes, tem tampa, tem panela que não tem tampa, não. E Manelo, gostava dele. O Manelo falava que era linda, compadre. Mas ele enxergava direito? Enxergava. Ô, compadre. Moço. Será que Manelo morreu de susto, compadre? Eu acho que foi desgosto na vida, desgosto. Era. Será, compadre? Foi, certeza. Mas... eu não vou falar de quem é o desgosto, mas que foi, foi. Certeza. Não tem cabimento um trem desse, não. Que todo dia, compadre, na hora que nós acordávamos, o Manelo era pra mim, ele dava aquele pulo da cama. Mas é não, é pra ir pro roçado logo. Aí ele falava bem assim, ele falava bem assim, ô amorzinho, você é meu despertador, que é quando o galo não precisa acordar eu. Aí toda vez assim, compadre, ele olhava pra eu assim, compadre, aí ele misericórdia. Eu vou dizer uma coisa. Possível, não, o senhor interpreta isso como quer, compadre? É susto mesmo. Olha. A pessoa amanheceu o dia, presta atenção. Olha pra senhora. Quer dizer, que eu nunca dormi mais só, não, mas é mais ou menos assim. Olha pra senhora, de jeito bonita. Presta atenção. Quando faz, bom dia, um bafo de borracha, parece que meu borracha de manhã. Igual o senhor, né, compadre? Que é todo mundo. Não, eu tô falando de manhã. O senhor também levanta com a boca fedendo, compadre. Não é fedendo que eu tô falando, não. É aquele cheirinho de borracha mastigada, só isso, não é isso, não. Ah, mas só também, Maria. Ai, meu Deus, aí ele levou o lado, ele levou por esse lado aí. Que quando ele olhar pra senhora... parece que é o pai ali, que minha vista tá ruim, é o compadre? Cachaça! Eita, ô, tá sofrendo. Compadre. Eita. Ô, meu compadinho, mas meu compadre, a comadre Maria contou o seu choque aqui de Jurema, compadre? Ué, comadre, ele tava me encontrando lá em casa. Ué, deu um piripá, compadre? E Jurema saiu, jogou os trem tudo pra cima. Eu falei, que é, Jurema, comadre Maria? É, vai com o Madre ali, que com o pai, meu Deus do céu, e não sei o que, e saiu voada de lá. A sorte dela foi com o Madre Maria, chegou. O vrego putado do TikTok. Aí eu pensei que era alguém que ela tava embroxada, que eu não quero ela embroxada mais ninguém. A senhora não quer, mas ela tá. Aí ela virou que não era, um trem, que era um tal do aplicativo. Falei, que é esse outro que você arrumou também? Não fala. Diz ela que é do Sinuná. Será que é, meu compadre, do celular, compadre? Eu não sei não, compadre, porque essa e eu tenho muita preocupação, essa meninada de hoje, né? É, mãe, eu tenho uma... Minha tia começou assim, negócio de piritaca. Piritaca? É piritaca ou não, como é o nome?
É tico-taca. Tico-taca, sim. Quando foi com 9 meses, tico-taca nasceu. Foi mesmo? Foi, tem um menino lá em casa, tico-taca. É, foi esse negócio. Mas a Jurema é pequena, moça, ainda. Mas é moça, moça, mas tem que ter cuidado. Eu tenho medo assim, sabe, compadre? Que a gente não vai prender filho demais, que a gente não pode, né? Mas também, a gente também tem que estar fiscalizando com quem está embroxado, né, compadre? Não, mas não está embroxado na direita, moça. Eu estava falando com o compadre aqui, compadre, da carta. Só que o compadre está com as vistas ruins e eu não estou com a leitura. Aí eu esperei o senhor chegar. O senhor lê pra ele ver se tá bom, pra ele vou levar lá na rádio. É não, compadre, é que eu tô com os olhos meio enrujados assim, meio. O senhor tem uma leiturinha, né, compadre? Eu tenho uma leitura pouco. Olha. Mas dá pro senhor ler, nem que for gaguejando, compadre, dá pra ele entender. Dá, acho que dá. Eu vou ler e qualquer coisa, né? Negócio aí, a gente... Mas lê devagar que é pra mim entendendo. Pronto. Vai. Pode começar a ler? Pode, compadre. Então vou ler, vocês prestem atenção. Eu vou começar a ler. Viu? É pra Silvio Santo essa carta? Não, é pra botar na rádio, pra ver se alguém lá vai... Juvenal lê lá. Vai irradiar pra mim lá. Juvenal vai ler lá. É pra ver que aí na hora que o locutor lá na rádio, radiar, né? Aí quem tiver interesse nele, entra em contato com o locutor e ele entra em contato com ele. Quem tiver interesse nela, ela vai arrumar um. Não vai, compadre? Show, ler. Vou ver o que a senhora escreveu aqui. Vai, meu filho, lê aí pra nós ver. Fala! Ué, não é hoje não. Locutor. Oi, locutor. Ai, ai. Minha graça é Armelinda. Neta do finado Belisário. Filho de José. José, conheci, mas conheci José. É, morreu? Morreu, José. Aquele que é casado com Dona Amélia. Fala nisso. Como é que tá com Maria Amélia? Morreu. Tá boazinha, amor. Ah. Tá boazinha. Não. Morreu, foi. Não. O povo falou que ela morreu, mas a velha tá forte. Mas tá perto. Tá com mais 200 anos. Dá pra virar serpente com menor, mas tá boa. Tá perto. Eu começo, continuar a carta. Que é mãe de Delfina. Vai falar a família toda. Delfina, esposa de Maria. Mas vai falar a família todinha pra chegar nessa? É pra ele dar os conhecimentos, quem é que ele? Que é a mãe deu. Que a mãe deu de quem, comadre? A mãe deu que é eu, moço. Ah, é a deu pra quem? A mãe da senhora. É, a mãe deu. Da senhora. Deve ser uma coisa bonita. É, vai. Tá lembrado agora quem é? Mora aqui, antes do treino do Murrinho. É. Quando chegar nos ventiladores. Malha, você fez frio essa semana, não fez, comadre? Fez, aí esses trem rodando, esses trem grandes. Ah, os ventiladores estavam ligados. É, roda é uns pauzão grandes que roda assim, compadre, no vento. É uma ventania, meu filho, um freio, mas fica fresquinho pra nós, eu gosto. Eu gosto minu. Eu também gosto. É, comadre? É. Compadre, tem que cuidar. É, compadre, eu acho que o terreiro meu fica tão bonito, né, compadre? Esses ventiladores deixam um lugar aqui mais bonito. No dia que eu dormi na casa com o Mário mesmo aqui, ó. Eu achei. Eu dormi nu. Dormiu nu, compadre? Foi. No quintal. Né, nu, sem roupa. Deixa eu terminar a carta aqui, compadre. Deixa ele terminar, moço. Quando chegar nos ventiladores, o senhor entra. No ventilador? Entra no ventilador. Não, calma aí, compadre. Tem que terminar aqui. Cu chegar na minha casa. Não, aí, é que eu pensei que era um cu aqui. É, aí chega na minha casa. Desgraçou, foi tudo. Meu Deus. É que tá aqui. Não vai estar enxergando, não. É porque as vistas tá meio embaralhadas. Não, meu Deus. Aqui. Vai pra comar que mais é bonita, mas vai arrumar ou não vai? Vai, verdade. Vai arrumar. Vai. Quero fazer um apelo no seu programa. Pra ver se eu arrumo pretendente. Vai arrumar. Vai, tá caçando um pretendente. Vai, logo ela arruma. Pois, cemitério. Pretendo me casar. logo ela arruma, o correio arruma pra ela lá. Já que tem 10 anos que eu sou viúva. Mas como é? Já tem 10 anos que o compadre morreu. 10 anos. Já tá passar pra 11 agora. Tá devendo 10 anos de atraso no cemitério pra ela casar. Já tem 10 anos. 10 anos. Tá, compadre. 10 aquele corno morreu. Ele morreu faz dia? Não tô escutando mais. 10 anos. Ah, eu entendi, você tá rezando. Não, é 10 anos. É 10 anos, né, compadre da escrota. Mas, eu entendi falar assim, compadre. Só fala bestai, né? Só bestai. Você é peixe, compadre, poluído esse compadre. E quero arrumar um cobertor das orelhas.
Ué? É, das orelhas e das costelas também, né? Lá na feira vende. Cobertor das orelhas. Ah, essa aqui não dá pra negociar não, comadre? Ah, não. É aquela fungada. É pra cobrir a negócia. Aquela fungada que dá assim, que chega a romper a gente. Ui. Essa comadre lá é. Ela lembrou da linguiça. Vamos lá, outro terminar aqui. Não terminou ainda não? Poxa, tem dois. Tem você dois. Não deixa um? Eu dou as aparências de 43 a 44. Oh. O pé. Ô, comadre, só não mentiu aqui não. Ué, é o pé dela, que é 43. Deixa eu falar pra senhora. Se eu botar a verdade, eu não arrumo namoro não, compadre. Mas o negócio tá ainda tá arrumado? Arrumado. Tá, compadre. Tá? Ah, não tá bom. Eu sou uma pessoa muito zelosa, compadre. Eu gosto de dar arrumadinha. É, também faz 10 anos que eu ando no jipe. Eu sou da arrumadinha. Não, se não. Ah, eu tô atirando, tô mostrando assim meu colar, que eu sou da arrumadinha. Eu gosto de estar arrumadinha. Eu gosto de meu chapéu. Mas me diga uma coisa, o jipe tá funcionando? Eu não tenho carro não, meu compadre. Eu tenho um jipe. Continuar aqui, compadre. Ai. Sou morena. Olha, coisa linda. É. Pensa no ter arrumado. Cor de cravo e canela? É, a cor do cravo e depois da canela. E do inferno, mas... Porque aqui é a cor da canela. Aqui é que é mais escuro, é a cor do cravo. Espera, compadre, compadre é escroto. Ei, compadre, aqui é a cor da canela, aqui que é mais escuro, é a cor do cravo. Então é duas cores. Por isso que eu botei duas cores. E lá? Espera aí, compadre, deixa eu continuar aqui. É, meu zói é castanho azulado. Cadê o zói? Se você reparar bem, você vai ver que tem as costelas da catarata. E a catarata deixa o zói azulado, tá azulando, não tá? Ninguém sabe se ela tá olhando pra tu ou pra mim. Tem. E aí, compadre, a catarata aqui tá azulando, não tá? Tá, uma beleza. Pois tenho. É. Tá com aquela doença. Fala aqui. Tenho visão da galinha. 3D. O que é visão 3D, comadre? Três cegos. É que uma pessoa só, eu multipliquei ele para três. Aí é legítimo 3D. Tem 2 metros de altura. É. Se ela estiver em cima da casa. Cabelos negros como a lua. Olha que coisa linda. A comadre é poeta. Eu sou poetera, compadre. Eu gosto muito de fazer. É mesmo, essa aí é mesmo. Cabelo negro, tá dando. Eu já pedi aqui na casa, comadre. Pra você tá até nos cabelos negros como a lua, compadre. Sou linda. Linda. Beijo, que linda. Coisa. Você não mentiu não, né, comadre? Não. Faz 10 anos que eu não olho no espelho, desde que Manelo morreu, mas eu sei que eu sou linda. Não olho não, que a senhora vai quebrar o espelho. É por isso mesmo que eu não olho, porque já quebrou tudo, eu não tenho mais nenhum, compadre. Ela é bonita. A senhora já nasceu desse jeito? Ou foi uma batida de carro? Mas tá, nasceu aos avistos, compadre. E eu queria saber se o senhor já nasceu assim? Já, foi desfeitado. Essa feiura aí, ela adquiriu com o tempo, mano. Agora o seu nariz tá pequeno, mano. Tá igual o seu, igual a sua língua. Deixa eu continuar a carta aqui, mas senão não deve vir de ler a carta. Ô, ô, mas... vai ser quieta pra juntar, que a carta é pra você botar lá. Você que é pra analisar a carta. Você tá intrometendo, daqui a pouco a carta tá feia, vai botar no zaro. Nós tem que comprar. Pro povo juntar lá no zaro, a carta feia, né, compadre? É, comadre. Tem que negociar. Vai, paleta, mas paleta. Preciso de uns poucos ajustes. Pouco? Linda, mas tá precisando de uns poucos ajustes, né? Não tem oficina assim, de DG. É, igual assim, se o pretendente tiver um dinheirinho, né, compadre? É, para levar pra ele oficina. Ele já me dá um dinheirinho pra me comprar roupa bonita, diferente. E outra cara. Os ajustes é isso aí. Ah, a cara do senhor já pede a esposa de Jurema. Vai morrer, vixe. Confusão. Pouco ajustes. Pois nasci perfeita. Nasci perfeita, graças a Deus. Todo mundo é perfeito. Como o ser humano, compadre, é que é ingrato, que Deus deixa nós bons e nós caça defeito, onde não tem, igual o compadre Juvenal. A gente tem que ser grato a Deus, sabe por quê, compadre? Só o fato de você botar o pé no chão. Já é, ele agradece. Ou não precisa botar o pé no chão. Quem não consegue caminhar, mas tá respirando. É. Tá vendo as coisas, quem não vê as coisas tá sentindo o cheiro, tá pegando. E quem não tem a venta? Entendeu? Então assim, compadre, todo mundo do seu jeito é perfeito. O preconceito nasce do coração e da ingratidão de não ser grata a Deus. Ela hoje tá retada. Eu gosto muito, eu sou poeteira, eu gosto muito de poeta. Ei, deixa eu terminar a carta, compadre, porque senão... É você que tá coisa nenhuma, ué. Como uma noite sem luar.
É. A noite não é noite escura, não? É de compadre. Dia. Por isso, compadre, quer ser botado na claridade, eu não arrumo nada. Ei. Mas, compadre, ele quer me botar na claridade. Se botar ele claro, o pretendente cai fora. É, tem que ser no escuro. Tem que ser no escuro. Deixa eu continuar com esse nome aqui. É, confundiu tudo. Não, agora. Não sou exigente. Não, ah. Nem pouco. O homem pra mim agradar, basta ser louro. Olha, não vem lá pra mim não. Do zóio azul. Oh, o senhor da cor de sebo. Cabelo escorrido no zóio. O senhor nem cabelo tem, então não é o senhor. Ah, mas só com mais. Até o cabelo da sobrancelha dele tá caindo. Mas seu candidato tá saindo que é eu não? Aí. Eu não quero não, o senhor é muito escroto. Tem a língua muito grande. Aqui, eu gosto continuar. Muito do senhor, mas o senhor tem esse defeito. Deixa eu continuar a carta aqui. Tem que ser rico. Então não é eu. Os pobres, basta eu. Lógico, então não é eu, não. Basta eu, não, não é o senhor, não. Interessados, respondam esta carta aí com os senhores na rádio. Fim. O que é que vocês acham, gente? Não, vai dar certo. Comadre, vai. Você não acha que mentiu demais? Ô, culpado, deixa eu falar pro senhor. Jurema, mas o senhor tava contando pra eu que na rede social. O povo tira aquelas fotos, retrato, capela bonita, perfeita. Quando você vai ver pessoalmente, a cara tá toda encaruchada. É umas perebas na beira da boca. É a sobrancelha que já caiu os cabelos. Os olhos não tem mais as pestanas. Não, mas comadre é bonita. Então assim, compadre, hoje em dia o povo não tá botando as fotos igual nós antigamente dos retratos. Nossa, compadre, mulher nem batom passava. Então, se ela recebesse um elogio de alguém falar que ela estava bonita, é porque era verdade, porque ela não se empiriquitava. Ela só cuidava do cabelo e um vestidinho, não era, compadre? É, claro. Verdade. Mas me diga uma coisa. A mulher hoje é assim, compadre, ó. Eu tenho um filho, que ele é o meu filho caçula. É mais velho que Jurema, já é casado. Porque Jurema é pequena, fez 11 anos agora, né? Ele já está com seus 20 anos, casou. Aí, moça, ele estava querendo pedir o divórcio. Aí eu falei que ele. Eu falei, por que você quer pedir o divórcio? Aí ele virou assim, ó, mãe, eu casei com a mulher. Na hora que acabou a festa, mãe, que nós foi lá pro hotel, que nós ia ficar lá, nós dois, né, uma semana, ela entrou lá no quarto, eu fiquei lá na recepção, pagando lá, né? Que tem que pagar lá, né, compadre? E ela pegou a chave do quarto. Quando eu cheguei no quarto, tinha pegado, roubado minha mulher e botado outra no lugar. Eu falei, uai, meu filho, que conversa doida, doidiçada é essa? Que doidiçada é essa? Ele virou assim, mãe, quando eu cheguei, eu falei assim, cadê Patrícia, minha esposa? Ela é eu, bem, ele não é você, não. Primeiro lugar, Patrícia, minha esposa, tem um cabelo no meio das costas, é igual da esposa do senhor, compadre Maria, cabelo grande, sabe? Os cabelos de riba dos olhos é de grande, assim, que chega a ser igual a boneca. A sobrancelha parece que fez de pincel. O zóio é azul, a coisa mais linda desse mundo, né? A boca é um trem mais lindo, parece uma flor desabrochando. As maçãs do rosto, compadre, chega a ser rosada. De tanta saúde, as unhas todas bonitas, cheias de desenho, assim, igual pano de chita, que é tudo enfeitado, as unhas dela tudo enfeitada de flor. Aí, quando ele chegou lá, ele achou a mulher sem cabelo aqui da sobrancelha. Sem cabelo aqui no meio dentro dos olhos. Era um homem. A boca estava cheia de pereba, estralada, assim, soltando couro. O cabelo era assim, mais curto que o meu, compadre. É Joaquim. As unhas, não tinha unha, tava toda assim, comida assim, de que como assim na boca, né, que rói. Aí ele virou assim, sei lá, Patrícia, não. Aí ele fala, por quê, meu bem? Aí ele disse que falou pra ela assim, porque se era assim, assim, assim. Ele falou, não, amor, aquilo ali foi eu que comprei pra ficar mais bonita pra você. Ele falou, você bota de volta ou eu vou dar o divórcio, que eu não casei com mulher feia, não. Eu casei com mulher bonita. Eu fui enganado. O senhor assunto, compadre.
É por isso que eu falo pro senhor. Como é o nome do seu marido? Né? Que falando. Hoje a gente tem que mentir para conseguir uma coisinha. É. Como é o nome do seu marido? Morreu? Meu marido chamava Manel. Ele casou enganado, não? Não, ele casou consciente. Eu também casei aquele consciente. Naquela época não tinha isso, né, comadre? Naquela época, compadre, era assim, tá, ó. Deixa foi eu no escuro. É naquela época, compadre, o que é que está sucedendo? Meu casamento com a irmã Nelo foi assim. Na roça lá, os casamentos. Presta assunto. Ué? Uma vez,